Bom dia, boa tarde, boa noite para você apaixonado por carnaval que está acompanhando mais esse vídeo, né? Abrindo essa semana hoje, dia 10 de janeiro de 2022, para falar de um assunto muito importante. A gente está nesses últimos dias aí discutindo se pode ter desfile, se pode ter carnaval de rua, quais são os critérios, questionando eventos que estão com público lotados e tal. Mas um assunto muito importante que a gente tem que debater, a gente tem que exigir do poder público, das escolas de samba, dos sambistas, é a vacinação, né, gente? Quem ainda não se vacinou, vai lá, corre, vai até o posto de saúde, vai até os pontos de apoio, se vacina, gente. Toma a primeira dose, quem não tomou ainda, que é um absurdo não ter tomado ainda essa primeira dose. Toma a segunda, quem não tomou, e toma a dose de reforço, quem já está na data para tomar a dose de reforço. Sabe por quê, gente? Porque esse é o nosso passaporte para a gente voltar ao novo normal, como todo mundo fala, né? Esse passaporte é fundamental, gente. Porque ele é com a vacina que a gente não tem internações graves, que a gente não tem morte, que a gente vai ter ou vai ter poucas, ou vai ter poucos casos graves e não vamos lotar os hospitais. Ah, mas eu não concordo com a vacinação e ser obrigatório, eu quero ter liberdade. Mas liberdade para quê? Qual é a questão de liberdade? Muitas vezes a gente não tem liberdade de pegar nossos carros e andar pela linha vermelha, por exemplo. A gente pode ser assaltado, pode passar por um arrastão. A gente não tem liberdade de fazer uma outra coisa que tenha um conjunto de regras estabelecido pela sociedade. Falar em liberdade, gente, chega a ser grotesco a gente falar em liberdade nessa questão de vacinação. A gente não se vacinando, a gente está prejudicando o nosso próximo, que pode ser nosso pai, nossa mãe, nosso irmão, nosso marido, nossa mulher, nosso filho, pelo amor de Deus, gente. E você que é sambista, né? Quem está acompanhando esse vídeo é sambista, curte o carnaval o ano inteiro, sabe que o carnaval é muito mais do que o desfile apenas na Avenida Marquês de Sapucaí, no AMB, na Intendente Magalhães. O carnaval funciona o ano inteiro e a gente precisa sim que todo mundo esteja vacinado. A Liga, qualquer que seja, Liesa, Liga RJ, Liga SP, Superliga, elas vão ter que cobrar o passaporte vacinal. E isso é muito importante. As escolas de samba precisam cobrar isso dos seus desfilantes e dos seus segmentos, dos seus funcionários. E eu acho que assim, a gente não pode botar uma lista das pessoas que foram vacinadas. Isso é óbvio, né? A gente não vai também expor isso. Mas eu acho que as escolas de samba precisam pensar em ações nas suas redes sociais. Algumas já vêm fazendo isso. De divulgar, ó, tá aqui se vacinando. Por exemplo, uma coisa que a gente pode fazer, e aí eu conclamo todos os presidentes, todos, que mostrem, botem lá na rede social da sua escola de samba, eles tomando a vacina, com o cartão da vacinação, todos os intérpretes, todos os casais de mestre-sala e porta-bandeira, todos os coreógrafos da comissão de frente, todos os mestres de bateria, compositores que assinam os sambas para 2022, passistas, baianas, as escolas nas suas redes sociais, comecem a divulgar, peçam imagens dos seus funcionários, dos seus desfilantes se vacinando ou com a carteira de vacinação na mão e coloquem em stories, no feed, no Facebook, no Twitter. Vamos entupir nossas redes sociais com as pessoas vacinadas. A gente formou um consórcio de veículos do carnaval. Ainda não é nada oficial, é uma coisa ainda de amigos, um grupo, e que a gente está em defesa das escolas de samba e dos sambistas. E vocês vão estar conferindo aí nas redes sociais as nossas campanhas em prol da vacinação, em prol do sambista, em prol dos desfiles. Tá certo, gente? Hoje, então, esse vídeo é muito especial. É pedindo para você que se vacine. Entendeu? Se vacine para a gente estar junto na avenida, para a gente estar junto nas quadras, nos ensaios de rua. Assim a gente vai vencer a Covid. A gente já está vencendo, gente. É só a gente perceber o que estava acontecendo em 2020, em 2021, e o que já está acontecendo agora? Alta de casos, casos leves. Na cidade do Rio, nenhuma morte em 2022 até agora por Covid. Vacina é a salvação. Se vacine, chame seu colega, chame seu componente. Vamos juntos. Essa é a maior vitória do sambista. Valeu, gente. Grande abraço e até amanhã.